Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Specialist. H3 Music. Jonathan Boatu. Pedro tem interferido muito bem do meio para a direita, quase sempre, percebendo o que é que dá. Este é Nanu. Kevin Yanni. Ruben, passa muito forte para Nanu, ainda consegue recolher dentro das quatro linhas. Há algumas dificuldades, andou por lá da bola e finalmente perdeu. Sempre no limite nos últimos instantes. Vai lá tentar recuperar. Este é Nanu. É o pontapé de candidatura na formação do Leite. Jorge Magalhães. Quererá aqui colocar também algum dado novo e quer certamente no jogo para poder explorar essas fragilidades da equipa a vence. Agora vai haver falta ofensiva assinalada lá atrás. Chacó, bola para o Bruno Duarte. Bruno Duarte. Jonathan Boatu. Professional Highlights. Samatta met een schot. Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. No 4-4-2. Bola com Kevin Yamgap. A qualidade que tem de ser um bocadinho mais condizente no tempo, no prolongamento do tempo. Apesar da diferença não ser muito acentuada, obviamente que faz, tem sempre a diferença, não é muito significativa, e poderão ter-se dado ao intervalo, e eventualmente os portugueses das aves tivessem desvantagem. Eu parece-me que o que fez alterar coisas, tenham alguma movimentação, porque se darem muitas marcações, se calhar o efeito não positivo, pelo menos que se pretende, não será tão eficaz para o desporto. Pepa estava a começar na altura como treinador do Passos de Ferreira e orientava o Desportivo das Aves, Augusto Inácio. Pepa que chega ao comando do Passos depois de uma vitória. Uma par pelos acabaram dispensados. Boatu. Jonathan Boatu. Professional Highlights. Entraram os dois já na segunda. Thank you.
Maiden Scouting Network. The world's famous.